Olá pessoal do canal Planta e Vida Veracruz. Então, hoje eu vim fazer uma nova filmagem aqui do meu pé de pinha, né? Então, eu fiz aquela polinização explicando aí como que ajuda as plantas a produzir mais fruto. Você pode ver que esse pezinho de pinha aqui, ele está carregado de flores. Muitas flores mesmo produz, mas ele tem assim uma certa dificuldade de granar. Aí com a polinização aumenta mais a chance dele se produzir, né? Então aqui já deu resultado e é um lugar urbano, onde a gente tem as nossas casas, nossa moradia, né? E fica bem perto assim de uma reservinha, um lugar muito legal. Dá até para ouvir aqui o barulho dos pássaros e o barulho dos insetos, as cigarras, né? Um lugar muito legal de morar. E a gente aqui contribui com a natureza de toda maneira. Por isso que o meu canal é chamado Planta e Vida Veracruz. Aí, pessoal, quem gostou, dá o like e se inscreve no meu canal. Muito bem, muito bacana mesmo. E assim eu vou encerrando o meu vídeo aqui, mais um vídeo aqui. E obrigado, pessoal. Valeu.